dada a proposição. Se Daniela pratica natação ou ensaia no coral, então é quarta-feira e não é feriado. Sua negação pode ser... Opa, método dos 50, sublinhar para interpretar. Então, com o método dos 50, eu já sei que é uma questão de quê? De negação, não é isso? Com o método dos 50, eu já sei que é uma questão de negação. Legal, técnica R, segunda técnica, estudar, revisar e exercitar. Então, de tanto você praticar, né, esse ciclo, você já memorizou o macete. Pô, negação do se então. Que eu tenho que fazer para negar o se então? Né? Qual é a regra que eu tenho que usar para negar o se então? Vamos lá. Negação do se então. Eu tenho que usar o mané. Né? Bota o mané para jogar. Qual é a regrinha do mané? Troca o se então pelo e. Troca o se então pelo e. E bota o mané para jogar. Que seria botar o mané para jogar? Você vai manter a primeira e vai negar a segunda. Então, mantendo a primeira, ficaria: Daniela pratica natação ou ensaia no coral. Negando a segunda, cuidado, negando a segunda, eu estou negando aqui o E. Qual é a regrinha para negar o E? Né? Nega tudo e troca o E pelo OU. Então vai ficar: não é quarta-feira ou é feriado. Então, fazendo a leitura aqui da estrutura lógica da negação, como ficaria isso daí? Daniela pratica natação ou ensaia no coral e não é quarta-feira ou é feriado. Olhando aqui as opções, qual é o gabarito? Letra D. Letra D de deu certo, Marcão. Eu entendi essa questão. Opa, gostou dessa dica? Então, se você vai fazer o concurso do MP São Paulo e quer aprender matemática e raciocínio lógico para passar no concurso, ficando na frente de milhares de candidatos, então precisa se matricular agora no nosso curso para o MP São Paulo. Curso completo, com toda a teoria de matemática, raciocínio lógico, mais de 500 questões resolvidas da Vunesp, passo a passo em vídeo, curso que te leva do básico até o mais avançado. Tem tira dúvidas, abaixo de cada aula você pode mandar sua dúvida da aula ou questão que foi trabalhada na aula. Material de em PDF de acompanhamento, curso mais completo do Brasil para o concurso do MP São Paulo. Então já clica aqui na descrição e vem fazer a sua matrícula que eu estou te aguardando lá do outro lado para a transformação começar. Você sabe que no TJ São Paulo e qualquer prova da Vunesp, matemática e raciocínio lógico são um diferencial. Então chegou a hora de você ir para o próximo nível em matemática e raciocínio lógico. Clica aqui embaixo, faça sua matrícula. Estou te aguardando no nosso curso para o MP São Paulo. Um grande abraço, até as aulas e tamo junto. E para cima deles, rumo ao MP São Paulo. Um abraço, galera. Te vejo nas aulas.